Aleluia, glória a Deus. Saúdo os amados irmãos que estão em vossas casas, nos assistindo ou no trabalho, né, com a santa e gloriosa paz do Senhor. Nessa noite é motivo de alegria estarmos reunidos, né, para poder glorificar e exaltar o nome do nosso Senhor, que é digno de toda a honra e toda a glória. Eu peço aos irmãos que estão nos assistindo por esse canal, que venha se inscrever no canal, que venha nos ajudar a levar a palavra, a semente do Senhor, para outras vidas que estão necessitadas. Vá no sininho, clica no sininho e acesse a esse canal, irmãos. Se inscreva nesse canal. Ajude a fazer o ID do Senhor. Você é uma vida que pode ajudar a outra vida a se levantar. Seja um profeta do Senhor. Amém? Eu quero deixar uma palavra aos vossos corações nessa noite, que o Senhor colocou ao meu coração. A palavra se encontra em Lucas 15, versículo 11, que tem como título a parábola do filho pródigo. Amém? Eu vou deixar alguns versículos, irmãos, para poder não enfadar muito, irmãos, a ler o capítulo todo. Mas eu vou adentrar o texto, os irmãos vão entender o que o Senhor quer falar conosco. No versículo 18, o Senhor fala assim: levantar-me-ei e irei ter com meu pai, e dir-lhe-ei: Pai, pequei contra o céu e perante a ti, já não sou digno de ser chamado teu filho, fazei-me como um dos teus trabalhadores. Amém? Essa palavra que o Senhor vai nos falar nessa noite, ele vai falar de um senhor que tinha dois filhos. Né? Um certo dia, ele possuía fazendas, riquezas, propriedades. Um certo dia, um dos seus filhos para ele e fala para ele: Pai, eu quero a parte da minha herança que eu tenho por direito. Naquela época, irmãos, naquele tempo, por lei, ele teria um terço só. Mas o pai dele, por ser justo, dividiu a herança com seus filhos em vida. Isso teria direito à herança em morte. Mas como o filho queria ter a herança, o seu pai dividiu em vida. E ali há poucos dias, a palavra do Senhor vai nos dizer que por poucos dias o seu filho mais novo vai embora. Vai para outra cidade com os seus bens que o possuía. Né, que o pai tinha dado. Acredito eu, que a Bíblia não fala, não está escrito, mas acredito eu que ele vendeu os dias que ele passou lá, porque eu acredito que o pai dividiu em posses. E ali ele pegou, vendeu e obteve o seu dinheiro. E ele foi para a cidade. No decorrer do texto, vocês vão entender que seria isso, o que o texto quer nos dizer. Passado alguns dias, ele gastou aquele dinheiro. A história vai nos contar que quando ele chegou naquela cidade, ele veio usufruir tudo o que ele queria. Acredito eu, com mulheres, com bebidas, com tudo o que ele não vivia na fazenda do seu pai. E chega um determinado tempo, o texto vai nos falar que veio a fome àquela cidade. E ali ele já tinha gasto toda a sua herança. E aí um cidadão daquela cidade chamou ele para cuidar dos porcos dele. Porque ele já não tinha mais dinheiro. Ele já não tinha mais com o que gastar, com o que se manter. E a fome era grande naquela cidade. E lá se foi ele a cuidar dos porcos daquele homem. Só que o texto nos fala que não existia um salário. Existia a comida dos porcos, as bolotas dos porcos que ele teria que comer para sobreviver. Em um determinado tempo, ele passou ali, o texto nos fala isso, e ele comendo aquela comida, aquela lavagem. E aí ele se para e vem à memória dele, o pai dele. Porque naquele momento, ele lembrou que na fazenda do seu pai, da onde ele tinha saído, os trabalhadores do seu pai, eles comiam o melhor, eles tinham pão para comer. E aí, naquele momento, ele resolve, ele se arrepende, irmãos,
e resolve voltar para a casa do pai. Que aí a gente entra nesse texto, que a gente entra no versículo que eu acabei de ler para os irmãos, que ele fala que ele levanta e vai ter com o pai dele. E o texto vai nos falar mais à frente que assim ele fez. E quando chegou, que ele avistou o pai dele de longe, ele correu e o abraçou e chorou. E ali o pai dele se comoveu de amor, de paixão pelo seu filho. E o texto vai nos falar que mais à frente ele mandou preparar um banquete para esse filho. Ele mandou matar um bezerro. Ele mandou preparar a melhor roupa, um anel para colocar nos seus dedos. E ali eles estão comemorando. E de repente, mais à frente, o texto vai nos falar que o irmão dele, que estava no campo trabalhando, o irmão dele chega. E de longe ele ouve o barulho e danças, músicas, e pergunta para um dos seus servos, né, o que está acontecendo. E ali o seu servo fala, o seu pai, o seu irmão voltou, e ele mandou que preparasse, que fizesse uma festa para ele. Porque o que estava perdido foi achado, e o seu irmão foi salvo. E ali o irmão se indignou, irmãos. Ali eu acredito que naquele momento o irmão dele se encheu de ira por dentro e se indignou. E a Bíblia vai nos falar, a palavra do Senhor vai nos falar, glória a Deus, aleluias, que aquele irmão chegou e foi ter com o pai dele, questionar o pai dele, né? Por que o irmão tinha voltado e o pai estaria recebendo com tanta alegria? Porque até então o que dava para se mostrar é que o irmão tinha perdido tudo. Porque se ele vivesse bem, se ele estivesse bem, ele não teria voltado. Então, se ele voltou, é porque nada ia bem lá fora. E aí o pai dele, né, vai responder. E esse versículo eu quero também ler para os irmãos. E quero que os irmãos meditem nessa palavra, quando você puder, estiver em casa ou no seu trabalho, que os irmãos pegam a palavra do Senhor, a Bíblia do Senhor, e leiam esse texto, que o Senhor não vai só falar através de mim, o Senhor vai falar com você mesmo. Amém? A palavra do Senhor vai dizer que aquele Senhor, naquele momento, ele fala para o seu primeiro filho, que seria o filho primogênito, né? Ele fala, e ele lhe disse, filho, tu sempre está comigo e todas as minhas coisas são tuas, mas era justo alegrarmos e regozijarmos porque este teu irmão estava morto e reviveu, tinha-se perdido e foi achado. Amém, glória a Deus, aleluias. Irmãos, e ali eu acredito que o irmão dele entendeu o que o pai dele queria falar com ele. Eu trago essa mensagem hoje, irmãos, para dois tipos de pessoas. Aquele que se distanciou da presença do Senhor e aquele que permanece na presença do Senhor e muitas das vezes se acha injustiçado. Como assim, irmã Janaína, que você quer falar? Eu quero dizer que muitas das vezes nós distanciamos da presença do Senhor, queremos voltar para trás, para comer as bolotas dos porcos lá atrás. Nós nos colocamos, às vezes, num altar, num pedestal que nós mesmos criamos, que não foi criado pelo Senhor. Porque o Senhor trabalha de maneira humilde, o Senhor trabalha com maneira de amor. O Senhor, ele tem um coração aquebrantado, e é assim que o Senhor nos quer. Com a mente de Cristo e um coração aquebrantado, um coração perdoador, um coração que saiba esperar no Senhor. A Bíblia vai nos falar que aquele filho, ele queria viver as coisas do mundo, porque ele achava que o que ele vivia era pouco demais para ele. Muitos de nós fazemos isso. Eu estou na casa do meu pai, eu louvo, eu canto, eu oro, eu ministro a palavra do Senhor, mas nada muda na minha vida. Eu vivo nessa mesmice há anos e anos, nada muda na minha vida.
E muitas das vezes, porque enfrentamos alguma situação difícil no nosso dia a dia, chegamos na igreja e queremos ser abraçados, queremos ser bem recebidos, e esquecemos que muitas das vezes o irmão do nosso lado está vivendo a mesma situação ou até pior, e muitas das vezes não consegue nem falar, porque a dor é tão grande que só geme. E aí nós nos achamos que não fomos bem tratados, que não fomos bem recebidos e que nós merecemos o melhor. E voltamos lá para as bolotas dos porcos. E voltamos para o mundo, irmãos. Esse texto vai nos mostrar que o mundo não tem nada para te oferecer. Que enquanto você tem, tem muitos em sua volta. Mas quando você não tem, você vai lá para o final. Você vai lá comer o que o porco te oferece. Quantos jovens nós olhamos e vemos na rua, rapazes, moças, bonitos, pessoas que poderiam estar trabalhando, poderiam estar se formando, poderiam estar na casa do meu pai, fazendo a obra do Senhor, mas não, prefere estar lá se drogando, se prostituindo. Aí eu pergunto, será se lá no coração, lá no seu coração, você está feliz? Se lá no fundo, quando você deita sua cabeça no travesseiro, você se sente feliz? Você se sente em paz? Eu acredito que não, irmãos. Porque essa paz só vem se for do Senhor. Essa alegria só vem se nós estivermos na presença do Senhor. Eu estou falando daquele filho que foi embora, que se afastou por causa de qualquer coisa, ou porque se achou demais. É chegada a hora de você botar sua cabeça no lugar e você entender que você não pode nada, que você não é nada, se você não estiver aos pés do Senhor. Eu vou falar de outro filho, que muitas das vezes está na casa do pai. Que muitas das vezes, porque esse filho, a Bíblia vai nos falar, que ele recebeu a parte da herança dele. E ele continuou com o pai, ele continuou ajudando o seu pai. Mas quando o irmão voltou, ele se revoltou. A Bíblia nos conta isso. E ele vai questionar com o seu pai. Estou falando de outras pessoas que dentro da casa do pai, muitas das vezes se encontram revoltados, porque o irmão voltou e porque o irmão está sendo bem tratado. Irmãos, o Senhor sabe a nossa necessidade, Ele sabe o que nós precisamos, Ele sabe aonde nós erramos, porque a Bíblia nos fala que antes de nós falarmos ou pensarmos, o Senhor sabe de todas as coisas, foi o Senhor que nos criou, Ele sabe todas as coisas. O pai também, se nós formos olhar para o texto, o pai deixou aquele filho caçula embora. Se a gente olhar, mas poxa, como é que o pai permitiu isso? Porque a palavra do Senhor também vai nos dizer que como nos dias de hoje, o Senhor ele nos dá livre-arbítrio. O Senhor não quer você servindo ele por obrigação, e sim por amor. Irmã Janaína, mas como eu vou servir o Senhor com amor diante de tudo que eu estou passando? Irmãos, esqueçam as nossas dificuldades. A Bíblia fala que não andeis vos preocupados com o haver de vestir, de comer, o que vai ser o dia de amanhã, porque o dia de amanhã só pertence a Deus. O Senhor, Ele é justo, como esse homem foi justo. O pai daqueles meninos foram justos. Ele foi justo com seus filhos. Ele deu o que era merecido para os seus filhos. Então, entenda que o Senhor, Ele vai te dar o que for merecido para você, o que é necessário para você. Você não tem que olhar para a vida do seu irmão, porque o Senhor abençoa mais o meu irmão do que a mim mesmo. Se eu estou todos os dias na casa do meu pai, se eu estou fazendo a sua obra, o meu irmão virou as costas para o Senhor e foi para o mundo. Irmão, a Bíblia diz, examine o homem a si mesmo. Talvez o seu irmão teve um coração perdoador. Talvez o seu irmão teve uma coragem que você não teria. Porque às vezes nos colocamos no altar que nós criamos.
E às vezes, para crescer desse altar, nós temos que quebrar o eu. Aquele menor quebrou o eu dele. Aquele menor admitiu: eu errei, eu pequei contra o meu pai. E foi ter com o pai dele. E talvez nós, talvez aquele que está firme na casa do meu pai, não teria essa coragem. Não conseguiria fazer isso. Talvez aquele irmão que ficou ali do lado não teria. O Senhor sabe até onde nós vamos. E o Senhor nos dá livre-arbítrio. O Senhor não vai querer te obrigar e te forçar a nada. Só que não adianta você querer as coisas do seu jeito e nem eu do meu jeito. Porque quando nós passamos a servir o Senhor, nós não vivemos para nós, mas nós vivemos para Cristo. O que o Senhor quer para nossas vidas é o que é bom e agradável. Porque se nós formos fazer escolhas, nós fazemos escolha só errada. A melhor escolha que nós podemos fazer, irmãos, eu te digo de todo o coração, eu falo para os irmãos nessa noite que está me assistindo, a melhor escolha para a sua vida que você pode fazer no dia de hoje é escolher a Jesus. É se derramar na presença de Jesus. É ter uma intimidade com Jesus. É conhecer esse Jesus. A Bíblia fala que ninguém vai ao Pai se não for pelo Filho. Então não adianta você dizer que você conhece, que você ora, que você busca, que você teme, que você crê no Senhor, se você não serve, se você não tem fé. Como é que você vai ter fé se você não tem intimidade? Como é que você vai me garantir essa fé se você não busca essa intimidade, se você não busca a presença do Senhor na sua vida? Você acha, muitas das vezes nós achamos que a fé é só assim, ah, eu tenho fé que isso vai acontecer. Eu creio que isso vai acontecer. A fé é muito mais além do que isso, irmãos. É muito mais além. Por que que muitas das pessoas se frustram? Por que muitas das pessoas se decepcionam? Porque eles acreditam tanto em algumas pessoas, ou no seu carro, ou no seu trabalho, e aí quando perde, se frustra. Por quê? Porque a sua fé estava nas pessoas. E a fé não é isso, irmão. A fé é no nosso Senhor. A palavra do Senhor nos fala que sem fé é impossível agradar a Deus. Então, quando nós temos fé, automaticamente nós estamos agradando a Deus. Eu venho trazer essa mensagem para esses dois tipos de pessoas nessa noite. Para aquele que se acha autossuficiente, que não precisa de ninguém. E para aquele que foi embora e se sente, por muitas das vezes, envergonhado de voltar para a casa do Pai. Irmãos, aqui não é diferente. Trazendo para os dias de hoje, não é diferente. O Senhor está te esperando. O Senhor está com os braços abertos. O Senhor está com a mesa preparada. O Senhor está preparando um banquete para a sua volta. O Senhor nunca vai desistir de você. O Senhor nunca desiste de nenhum dos dele. O Senhor nos deixa ir lá, provar das bolotas, mas quando nós nos arrependemos, estou falando de arrependimento, aquele que se arrepender, confessar o seu pecado, ele vai obter misericórdia. Então, precisamos se arrepender de todo o coração, confessar o nosso pecado, confessar, eu errei, como ele confessou. Eu errei, Pai, pequei contra ti. E ali, ele vai obter a misericórdia. Irmãos, nós estamos chegando nos fins dos tempos. Tudo nos mostra isso. Está aqui a palavra do Senhor que comprova isso, que testifica o que eu estou falando. Estamos passando por um processo dos fins dos tempos. E não há mais tempo de brincarmos. Não há mais tempo de estarmos em cima do muro. Ou você serve ao Senhor, ou você serve ao inimigo. Você tem uma escolha ainda. Como esse jovem, ele voltou atrás. Ainda há tempo, irmãos. Ainda há tempo de você correr para a casa do Pai. Ainda há tempo. Eu quero dizer para os irmãos que estão nos assistindo, não perca o seu tempo comendo as bolotas do mundo. Não perca o seu tempo tentando achar, buscar a sua felicidade no mundo.
O mundo já é do maligno. Ele não tem nada para nos oferecer. E até mesmo o que você achar que tem para oferecer vai ser momentâneo. Essa felicidade é momentânea. Vai chegar um determinado dia que quando você deitar no seu travesseiro, o seu coração vai apertar de uma forma e o choro vai vir e você não vai entender, porque a dor vai ser tamanha ao seu coração e você não vai entender. Mas quando você sentir isso, não tenha vergonha, corra para a casa do Pai, porque Ele está te esperando com os braços abertos. O Senhor, Ele nos fala que Ele nos tem como filho, você não é órfão. Haja o que houve na sua vida, se distanciou da casa do Pai, por causa até mesmo do pastor. Volte para a casa do Pai, não há lugar melhor. E nós estamos aqui para servir um Deus que nós não vemos. Não é um Deus carnal como eu. Você não está aqui para servir a irmã Janaína. Você está aqui para servir o Senhor dos Senhores. Só Ele pode resolver todos os seus problemas. Talvez a irmã Janaína, ela vai ter hoje uma palavra que vai adentrar os seus corações e vai servir como um consolo. Mas você não pode colocar eu como seu Senhor. Você não pode colocar o seu trabalho como seu Senhor. Você não pode colocar o seu carro como seu Senhor. Você não pode colocar a sua mãe, o seu pai, o seu irmão, os seus filhos como o Senhor da sua vida. Porque a Bíblia fala que onde está o seu coração, lá está o seu Senhor. Então, nós temos que colocar o nosso coração só meramente no Senhor. Só em Deus, só no Senhor dos Senhores. Porque Ele sim. Porque no momento que eu, ou o seu carro, ou o seu trabalho, ou a sua mãe, ou os seus filhos, ou a sua fazenda, ao quem for, onde você colocar o seu coração, que te decepcionar, você vai se frustrar e você vai cair. E para você se levantar, vai ser difícil. Porque a palavra do Senhor fala que nós temos que estar firmados na rocha. E não existe outra rocha. Nenhum ser humano vai conseguir ser uma rocha. Nós vamos estar firmados em uma rocha. A Bíblia nos fala isso. Que nós temos que estar firmados. Isso quer dizer o quê? Que nós temos que estar firmados na rocha, mas que nós não somos a rocha. A rocha é Jesus. A Bíblia nos fala: olhais para os céus, de onde virá o seu socorro. O seu socorro vem do Senhor. O meu socorro vem do Senhor. Então, eu peço para os irmãos, nessa noite, que venham analisar, façam uma autoanálise da sua vida, o que você tem feito, o que você tem oferecido para o Senhor, o que você tem feito para com a sua vida. Não jogue a sua vida fora, não jogue a sua vida no lar do fogo do inferno, não, irmãos. Ainda há tempo, ainda há esperança, vivemos o tempo da misericórdia. Antigamente, no tempo de Moisés, nós teríamos que chegar a um sacerdote, pedir para com ele falar com o Senhor. Hoje não, o Senhor mandou seu filho, que morreu por mim e por você. O Senhor mandou o filho dele para que nossos pecados fossem perdoados. Ainda há tempo de você confessar o seu pecado. Ainda há tempo de você dizer que errou. O Senhor está esperando por isso. Levanta, sacode a poeira, ergue a cabeça. Esforça-te, tenha bom ânimo. É isso que o Senhor quer dizer para você nessa noite. Ele te espera, Ele te aguarda. É chegada a hora. É chegada a hora de você estar aqui como eu, levando a palavra do Senhor, louvando para o Senhor, exaltando quem é digno de honra e de glória. Quem sou eu, quem é você, para querer receber ser gloriado no mundo? Nós não somos nada, nós não somos ninguém. Se não for o Senhor nas nossas vidas, nós não somos nada, irmãos. Busca o Senhor enquanto é tempo. É isso que eu falo todos os dias na minha vida. A minha força, ela não vem de mim, ela vem do Senhor. Muitas das vezes eu me deparo e falo: Jesus, eu acho que tá pesado, eu não vou aguentar. E o Senhor fala para mim, ó, meu coração: esforça-te, tenha bom ânimo. Segura aqui. O Senhor segurou nas minhas mãos, irmãos. Peça o Senhor para segurar nas suas mãos nessa noite. Peça que o Senhor te dê essa força. Senhor, segura nas minhas mãos. Porque se eu segurar, eu solto. Mas se o Senhor segurar, eu sei que o Senhor não vai soltar. Pede essa força.
Pede ao Senhor um coração aquebrantado, um coração perdoador, uma mente de Cristo. Vá no seu quarto, tenha intimidade, tenha um encontro com Deus. Tranque a porta do seu quarto, ali você se joga no chão. Mas, irmã Janaína, eu não sei falar. Você não precisa falar. Chore, gema. O Senhor vai ouvir. A Bíblia fala, clama a mim, respondereis, anunciar-te-eis coisas grandes e firmes que você não sabe. O Senhor quer muito mais para você. O Senhor quer te levar em lugares que você nunca nem sonhou, nem pensou estar. O que você vive, você acha que é bom, só que o Senhor tem melhor para você. A vida que você leva hoje não é a que o Senhor sonhou para você. Não é o que o Senhor quer para você. Então ainda é tempo, ainda há tempo. Nós vivemos o tempo da graça, vivemos o tempo da misericórdia. E eu vou frisar isso para os irmãos. Ainda há tempo. Não olhe para a direita, não olhe para a esquerda e não olhe para trás. Olhe para o alvo, que é Jesus. E eu agradeço minha rica oportunidade, em nome de Jesus.